Olá, olá, Casa do Sabão, marcando presença no seu dia a dia. Nesse vídeo é o passo a passo para você usar aí o seu kit, mega kit concentrado para sabão em pó, fazendo os seus 10 quilos para sabão em pó. É isso mesmo, o passo a passo, vamos seguindo o passo a passo de cá e você seguindo de lá e fazendo aí esse sabão em pó maravilhoso, ó, para você usar aí no seu tanquinho, na sua máquina de lavar, lavar roupa, até mesmo na mão mesmo, usando esse sabão em pó maravilhoso. Olha, um modo de preparo, seguindo o modo de preparo, você vai seguindo aí para não dar errado, dá super certo. Aqui vai o nosso kit, né? Os 8 quilos e 700 gramas do mega concentrado, o quilo do ácido sulfônico, os 500 ml de Lauril 27, vai espumar bastante aí o nosso sabão em pó. Aqui vai também o corante, 50 ml de corante e também 100 ml da essência OMO. A gente vai usar aí uma bacia grande, né? Você vai usar uma bacia grande para dar para misturar bem toda a parte líquida com a parte seca. Pode usar aí uma espátula, pode usar aí uma colher. Eu gosto de usar essa colherzinha aqui, ó, uma colherzinha de pedreiro, lá super fácil para misturar, para mexer, né? Se caso você vê que no final, para finalizar, você quiser passar numa peneira, não dá para passar numa peneira muito fina, mas numa peneira média aí. Mas a gente já manda o produto já aqui, o mega concentrado, já bem peneiradinho, para não precisar fazer isso. Vamos lá? Um passo a passo, colocando a mão na massa. Então vamos lá, né? Colocando a mão na massa. Olha, lembrar sempre de colocar luvas, né? Óculos, a máscara quando você for mexer com a parte do pó, para não ficar aí, né? Inalando esse pozinho aí, porque faz mal para a saúde mesmo. Então vamos lá, ó. Seguindo aqui o passo a passo, né? Olha, seguindo aqui o passo a passo, o modo de preparo. Então o primeiro passo aqui, nós vamos colocar o ácido sulfônico, certo? 1 quilo do ácido sulfônico. Aqui na bacia, uma bacia sempre uma bacia grande para dar o espaço para mexer, né? Ó, ácido sulfônico, 1 quilo do ácido sulfônico. Esse ácido sulfônico aqui é o 90%, viu? Ácido sulfônico 90% da casa do sabão, certo? Coloquei aqui 1 quilo dele. E aqui eu também já vou adicionar 100 ml da essência OMO, certo? 100 ml da essência OMO. Escorreu todinho aqui o ácido sulfônico. Agora aqui eu já vou com 100 ml da essência OMO e também já 50 ml do corante. Aqui tudo por cima do ácido sulfônico, certo? Ó, agora já sobe aquele cheirinho gostoso, né? Ó, 100 ml da essência. Agora 50 ml do corante. Corante não precisa mais que isso, pessoal, porque esse corante nosso é mega concentrado, viu? Ó. Aí essa primeira etapa aqui, o Lauril a gente não coloca agora, tá certo? O Lauril a gente vai colocar para finalizar. Porque se colocar ele agora aqui, ele sobe um espumeiro danado aqui em contato dele com ácido sulfônico, viu? Ó, agora que eu vou misturar bem aqui, para misturar bem o corante, não correr o perigo de ficar aquelas bolinhas de corante puro azul no meio do nosso sabão em pó depois, para causar mancha. Então a gente mistura bem aqui, certo? E agora a gente já vem com os 8,7 kg do mega concentrado, viu, pessoal? Esse mega concentrado, lembrando que nele já tem tudo que tem no sabão em pó profissional. Tem o corante, já tem o tripolifosfato, já tem o metacilicato de sódio, já tem o borax, tem tudo nele já, certo? Então agora aqui eu vou começar a adicionar ele. Aí eu já uso, já misturei aqui, eu vou usar água para misturar o pó. Eu vou usar o auxílio aqui da colher de pedreiro. Eu gosto de mexer com a colher de pedreiro. Você pode mexer continuar com a sua colher mesmo aí até o final. Eu acho com colher de pedreiro porque fica mais pesado agora. Então eu já gosto de mexer com a colher de pedreiro, certo? E essa colherzinha aqui, ó, tem uma colherzinha aqui que é só para mexer com sabão. Ó. Ela é pintadinha assim, daqui não é pra sujar, não, porque ela é pintadinha, ela tem um verniz nela, para não soltar ferrugem no sabão. Então, aqui agora eu começo já despejar a parte seca, certo? Ó, já despejo toda ela. Também que no momento de despejar essa parte seca aqui, é bom você usar a máscara, viu? Ó, despejou toda a parte do mega concentrado para sabão em pó. E agora eu já venho misturando, mexendo com a colher. Ó, agora é só misturar bem
Ele já vai, já esse nosso kit, ele já vai peneiradinho, não tem caroço aqui na no nosso pó, no nosso mega concentrado, viu? Ó. O segredo aqui agora é só misturar bem, tá? Mistura bem, bem ele mesmo. Já vai ficar prontinho o seu sabão em pó. Você deixa descansar de um dia para o outro. Armazena bem no local fechado, se possível, numa caixa forrada com papelão por dentro. Ele mantém ele sempre sequinho, né? Pode ser um balde também para você guardar. Você coloca o papelão por dentro, que ajuda a secar. Manter sempre sequinho o seu sabão. Você vai perceber que já começa a dar cor já aqui, viu? Fica profissional, é um sabão em pó profissional, viu? Não é um sabão em pó caseiro, simplesmente não. É um sabão em pó, mega sabão em pó profissional. Olha aí, você vai dando uma cor assim verde, né? Mas depois ele vai ficar nessa corzinha aqui, vai ficar nessa cor aqui, ó. Do nosso sabão em pó, ele vai ficar esse azul aqui, ó. Tá vendo? Vou mexendo aqui agora até misturar totalmente. Ó, aqui agora já percebendo que já misturou bem aqui. Agora o que que eu vou vir? Eu vou vir com a parte do lauril. Então, um cheirinho muito gostoso da essência homo aqui, pessoal. Agora o que que eu faço, ó? Vou fazer isso aqui, abrir uns furinhos nele assim. E vou espalhar o lauril no meio agora aqui. Os 500 ml do lauril. Lauril 27, viu? Lauril 27. Casa do sabão também, ó. Faço isso aqui agora, ó. Lauril é o agente espumante, tá? Vai fazer espumar bastante o nosso sabão em pó. E tem 500 ml do lauril. Aí despejei todo ele. E agora mexer até finalizar agora. Tem que misturar bem, viu, pessoal? O segredo disso aqui é misturar bem mesmo, para ficar bem homogêneo com o nosso produto. Não ficar nenhuma bolinha de nenhum produto pelo meio. Não ficar nenhuma bolinha de ácido fônico pelo meio. Não ficar nenhuma bolinha de lauril pelo meio. Ficar todo misturado com a parte do pó. Eu gosto dessa colherzinha aqui, ó, que é a colherzinha de pedreiro. Que ela é forte, é boa para misturar. Ó. É isso, ó. Nós vamos pesar ele aqui no final para você ver se realmente dá os 10 quilão de sabão em pó, viu? Ó, aqui já tá bem misturado mesmo, ó, bem misturado. O que que eu faço aqui agora? Eu vou passar ele com a caixa de papelão, vou deixar descansar de um dia pro outro, bem fechadinho, né, para ele poder ficar bem chutinho. E vou finalizar com vocês, empacotando, conferindo com vocês os 10 quilão de sabão em pó. Dá mais de 10 um pouquinho. A gente fala 10 para poder melhor sobrar do que faltar, não é verdade? Deixar descansar de um dia para o outro. Sempre bem tampadinho, tá? Aqui agora eu vou passar aí para uma caixa de papelão bem fechadinho. Que ele vai se manter sequinho, vai acabar secando mais ainda. Que tá, se olhar aqui, ele tá um pouquinho úmido, tá vendo? Vai acabar ficar mais sequinho. E fica mais, quanto mais ele vai secando, mais azulzinho vai ficando. Bom, tá aqui, vamos ver como que tá o nosso sabão em pó. Após ter descansado um dia, né? Coloquei aqui na caixa de papelão, como havia falado. Olha só. Aí ele fica bem sequinho, pessoal, ó. E aí ele fica com a corzinha azul depois que ele seca, né? Vamos ver? Ó, olha isso, ó. Agora já tá prontinho, já não tem mais perigo subir aquele pó nem nada. Você pode até colocar, ó, a mão nele, ó. Olha isso. Ó, coisa linda. Vamos ver então quantos quilos que deu aqui o nosso sabão em pó? Deixa eu pegar aqui, eu vou virar a caixa. Vou colocar as abinhas pra dentro aqui. E vou virar ela pra cá, pra dar pra colocar a balança aqui do lado também. Deixa eu ver se dá pra ver a balança. Vamos ver se deu os 10 quilos. Vou colocar a balança aqui. Isso, dá pra ver a balança. Agora eu vou estar pesando aqui. É um sabão em pó excelente. Sensacional mesmo, pessoal. Sabão em pó. Ó, colocar aqui. Vou colocar a tara, né? Para descontar o peso da vasilha. E vamos ver. Vamos pesar. Vamos
Vamos ver quantos quilos deu de sabão em pó. Deixa ele na caixa de papelão assim, pessoal. Bom que ele fica bem chutinho, viu? Sempre bem tampadinho, né? Como bem lembrado. 600 gramas. Pesar aqui bem rapidinho, para o vídeo não ficar longo. Ó, deu 1,17 kg. Beleza, vamos deixar 1,17 kg. Não tem importância não. Ó. Colocando aqui do ladinho. Colocar o saquinho aqui. Ah, eu tô assistindo esse vídeo, eu quero encomendar o meu kit pro sabão em pó, para fazer meu sabão em pó em casa. Muito fácil, viu, pessoal? Muito fácil, não tem segredo. Muito simples. Qualquer pessoa consegue fazer esse sabão em pó, porque a gente já manda ele pré-pronto, né? Então é muito fácil. Quer comprar? Se você está assistindo esse vídeo, mais um quilão aqui. Se está assistindo esse vídeo no YouTube, é só você ir aqui embaixo na descrição em saber mais. Aqui embaixo na descrição está o link da nossa loja, você vai acessar e vai estar comprando um mega kit para 10 quilão de sabão em pó. Ó. Não é aquele negócio de ralar um sabãozinho aqui, ralar outro ali, não, esse não, é um sabão em pó mesmo, de verdade, viu? Sabão em pó realmente profissional. É, aqui agora deu 1,80 kg, a gente tira um pouquinho, né? Não pode passar muito também, não. Passar até 10 gramas, 17 gramas, normal. Também não pode faltar. Então vamos colocar mais um pouquinho aqui. Aí, 1,06 kg. Colocando do ladinho aqui. Ele não é só bonito não, é realmente bom mesmo. O sabão em pó excelente, viu? Excelente. Ó. Bem sequinho, bem soltinho. E você economiza muito. Você mesmo comprando o kit aí e fazendo o seu sabão em pó, economiza muito dinheiro. Sabão em pó no mercado tá barato não, tá fácil, na verdade, né? Você faz seu sabão em pó e pode aí até tá vendendo aí pro seu vizinho, pros seus parentes, que eles vão chegar e ver aquela roupinha cheirosa e vai querer saber, ou ver a máquina lá cheia de espuma lavando a roupa, vai querer saber da onde que é que você comprou esse sabão em pó. Aí você fala, não, é eu que fiz, é o meu sabão em pó. Aí fala, não, então me vende 1 kg aí. Aí começa a nascer então uma fonte de renda, né? Através dos produtos que você faz. Ó, 1,19 kg, beleza. Vou colocar tudo do ladinho aqui, depois eu amarro o saquinho. Eu quando é pra enviar, pessoal, eu coloco dentro de 2 saquinhos, tá? Eu coloco dentro de um aqui, depois eu coloco mais um saco para não ter perigo de estourar, de rasgar no transporte e tá perdendo aí o produto. E o cliente que tá esperando o produto lá ficar chateado, não é verdade? A gente coloca dentro de 2. Colocando só nenhuma aqui porque tá pesando, para poder mostrar aí se dá realmente os 10 quilão o nosso kit para sabão em pó. Ó. 5. Vamos lá. Muito fácil de fazer. Envio para todo o Brasil. Ah, e o frete, pessoal? O negócio de frete grátis não é para a gente, não. Frete grátis é com a plataforma da Shopee, né? Aí depende muito se você. Quanto tempo faz que você compra, depende da quantidade que você compra, depende da promoção que eles estão fazendo na época. Negócio de frete não é com a gente, frete é com a plataforma da Shopee. E o pessoal fala assim, ah, mas está falando frete grátis, eu não consegui. Aí depende do seu, quanto tempo você faz, você compra, a sua pontuação na plataforma. Frete grátis não é com a gente, não. Frete é com a plataforma da Shopee. Nós vendemos e enviamos para todo o Brasil. Aí o frete depende
do seu CEP, aí depende da sua distância, né? Mas compensa muito, viu? Compensa demais. Aí quando você fizer o seu aí, fecha o caixinho de papelão bem fechadinho, igual essa que eu fechei aqui, eu passei fita no fundo, ó. Fecha bem fechadinho. Já deu 1,35 kg, só tirar um pouquinho. Fecha bem fechadinho. 1,19 kg. Pra você tá deixando o seu sabão em pó aí pra enxugar de um dia pro outro. Ah, eu preciso colocar no sol? Não, não precisa. Se você quiser colocar a caixa no sol depois de pronto, você pode colocar, mas deixa ela fechada, tá? Deixa ele ficar exposto no sol, não, para não perder a essência. Você pode até pôr a caixa no sol, mas põe fechadinha, tá? Põe no sol lá, mas deixa fechadinha. Pra poder estar de um dia pro outro, pra estar bem sequinho pra você estar empacotando aí. Assim, tira um pouquinho. Volta um pouquinho de novo. De 20. Ó. Deixa eu juntar ele para um ladinho aqui. Mais um, fechando aqui mais 1 kg, né? Deixa eu pegar a colher aqui. Por exemplo, eu usei para mexer, para misturar, né? 1,2 kg. Ó, ainda ficou um pouquinho aqui, deve dar mais umas 300 gramas ali. Mas vamos ver aqui, ó. Aqui tem 1, 2, deixa eu ver se tá dando pra ver tudo na câmera aqui na frente. Vou colocar tudo enfileiradinho aqui que dá pra ver, ó. Aqui tem 3 quilos, certo? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, colocar isso em cima da balança. Se eu tirar a tara aqui, senão dá diferença. Olha lá, vai dar 1 kg por 9, 10. 10 quilos, ainda sobrou um pouco aqui na caixa ainda, que deve dar mais ou menos umas 200 gramas, certo? Então está aqui o nosso 10 quilão do sabão em pó, realmente sensacional. Compre o seu kit, compra logo. Qualquer dúvida é só entrar em contato, a gente vai ajudar você. Está assistindo no YouTube? O link está aqui embaixo na descrição. Está no Instagram? Está lá em cima na bio. Fique com Deus e até o próximo vídeo.